senhores telespectadores, eu estou-lhes a falar no Algarve. Bom, o Algarve não é só a praia, claro. O Algarve é uma região de extrema beleza, tem 16 concelhos. Em cada um desses 16 concelhos há coisas muito interessantes. Estou exatamente a começar no mais ocidental dos concelhos do Algarve, um sítio onde os antigos diziam que acabava o mundo. Para os antigos, o mundo acabava aqui, na Ponta de Sagres. Estamos no concelho da Vila do Bispo. Agora, reparem nestes nomes. O concelho tem 179 km quadrados. Como sabem, um quilómetro tem 1000 por 1000, portanto, isto quer dizer 179 milhões de metros quadrados. Aqui cada metro quadrado vale muito dinheiro, mas só tem 5 mil habitantes. 5 mil habitantes num dos lugares mais belos de Portugal. Porquê? Porquê? Bom, aqui em baixo é a Praia do Castelejo. Logo um bocadinho adiante fica a Ponta de Sagres. Mas naquela direção, em direção ao norte, a vista se costa até perder de vista. São mais de 100 quilómetros daqui até Sines e é tudo parque natural. Portanto, completamente interdita a construção. Bem, eu compreendo perfeitamente que antes da explosão turística e quando Portugal tinha outros largos espaços onde se podia expandir, esta legislação fosse acertada. A verdade é que nessa altura todos estes terrenos eram agricultados, isto dava muito pão, esta gente vivia da lavoura. Depois foi considerado parque natural. Olhem, nessas praias não se vê viva alma, nada. Bom, além, há uma casinha a luzir. Bom, olha, era a antiga guarda fiscal, mas agora até aquilo está abandonado. Eu já tenho referido a isto, isso já tem provocado reações, mas estou a pôr um dos problemas fundamentais para o futuro de Portugal. Já os nossos primeiros reis, quando começaram a reinar, se viram perante um problema semelhante. O país estava todo amortizado. Amortizado quer dizer, eram bens de mão morta, pertenciam à Igreja e, portanto, só a Igreja é que podia fazer e, portanto, o país, enfim, não rendia. Bom, e travaram uma luta. A partir de Dom Afonso II, trava-se uma luta para desamortização, para evitar que os bens não tenham fruto, não tenham habitantes, não tenham povoações, sejam só da Igreja. Eu pensei que a natureza é muito importante, é preciso não deixar estragar a natureza. Mas para conservar, enriquecer, valorizar a natureza, não basta proibir, não basta fazer da paisagem um deserto. Precisamos de uma lei inteligente, porque este bocado que vai daqui até Sines é a coisa mais bonita que há em Portugal. Estou a pôr um problema grave. É o futuro de Portugal que se joga nesta questão. Um dos mais belos miradouros aqui de todo o Barlavento do Algarve é este forte de São Luís de Almadena. Bom, o forte, estão a vê-lo. Hoje são paredes arruinadas, o tempo tem deitado muita coisa abaixo e não é só o tempo. Ali na muralha, há um buraco, foi feito aqui há uns anos por uns turistas que resolveram meter os automóveis cá dentro. Isto foi em 1980 e tal. Bom, isto é um forte construído no século XVII para proteger esta costa dos constantes ataques dos piratas, constantes. Fizeram aqui este forte, mas é claro, depois acabaram os piratas, acabou o forte, foi-se embora a guarnição, cada um levou uma pedra e hoje é esta ruína que nos envergonha. Bom, daqui vê-se muita coisa. Logo aqui abaixo desta pontinha fica a boca do rio. A boca do rio era um profundo esteiro do mar, profundo. Hoje é um campo plano, onde existem ruínas romanas.
têm sido já exploradas, enfim, agora não são visíveis, mas aquele braço de mar devia levar a qualquer região onde eles ou tinham minérios ou tinham qualquer coisa que os interessava. Depois, mais para lá, vê-se um casario branco, aquilo é a Salema, é uma terra lindíssima, uma aldeia. Depois vê-se um promontório mais escuro, ali era a Ponta da Torre, porque outrora havia lá uma torre para ver, para olhar a costa e ver a aproximação dos corsários. Bom, já a última ponta que se vê no horizonte é já Sagres. Portanto, estamos aqui a ver todo o litoral do concelho da Vila do Bispo. Aldeia muito bonita do concelho de Vila do Bispo é esta aldeia de Budães. Budães, há alguns anos, era uma terra quase morta. Entretanto, fizeram um campo de golfe, uma bomba de gasolina e um supermercado. Bom, e com estes três elementos, a terra cresceu e ganhou vida nova. O que também podia ser uma atração aqui no Barlavento era, na aldeia da Raposeira, a casa que se diz que era a casa do infante Dom Henrique. Ela está na nossa frente. Como veem, hoje não tem assim nada de notável. Os factos são estes. É verdade que o infante Dom Henrique, durante algum tempo que esteve no Algarve, vivia aqui, na aldeia da Raposeira. Isso é absolutamente certo. Quando o Cadamosto passou lá por baixo, disseram que o infante estava aqui e que ele podia vir aqui falar com ele. Portanto, o infante Henrique esteve aqui, nesta aldeia, e viveu aqui alguns anos de vida. Segundo facto, a tradição diz que a casa dele era esta. Bom, a tradição é mais complicada, até dizem que era aqui que ele tinha amante, vinha aqui ver a amante. Ora bem, não há nenhuma notícia de amante do infante Henrique, pelo contrário, o seu cronista Gomesiano de Zurara diz que assim virgem o comeu a terra. Ele, como sabem, era da Ordem de Cristo, portanto tinha a obrigação do celibato e não há informação nenhuma de que ele tivesse relações com mulheres. Portanto, é uma lenda. Agora, porquê é que dizem que é esta casa? Porque esta casa é realmente antiga aqui. Quando fizeram obras aqui da porta, retiraram de cima uma pedra manuelina, uma pedra com os recortes, muito do género dos recortes da Igreja Matriz. Portanto, manuelina, isto quer dizer que nos inícios do século XVI esta casa existia. Talvez tenha sido a mais antiga casa de sobrado. De sobrado, quer dizer, casa com um andar sobreposto ao outro, sobre a loja. Porque as casas nas aldeias aqui, isto era tudo taipa e adobe, e portanto não podiam ter um andar por cima. Eram tudo casas térreas. Certamente assim seria a casa onde estava o infante. Olhem, quem sabe se não seria esta, que foi já com certeza uma grande casa. Que ele só mais tarde é que mandou fazer na sua vila do infante uma casa para ele. Fora disso esteve aqui, esteve em Lagos, andava, enfim. Portanto, se isto era manuelino, podemos ter a certeza que não era a casa do infante. Bom, mas isso é uma razão erudita, porque a tradição é esta. O infante viveu aqui. E acho que bastava isso para a casa ter sido conservada, para que não se tenham prometido estes caixilhos de alumínio. Hoje a casa está abandonada, os donos morreram. Bom, e hoje passa-se por aqui, não há nada, não há uma lápide, não há nada, nada, nada que nos recorde que esta pequena aldeia algarvia está ligada à vida de um dos homens que transformaram o mundo. Chama-se isto perder uma excelente ocasião de ser lembrado. A história deu ao infante Dom Henrique um cognome, o Infante de Sagres. Bom, o Infante de Sagres, e há uma razão para isso,
é que realmente ele viveu uma grande parte da vida, a partir ali de cerca de 1440 e até ao fim da vida, ele morreu em 60, ele viveu sempre no Algarve, em vários lugares. Esteve lá em Vila do Bispo, esteve na Raposeira, esteve em Lagos, mas a certa altura, e é ele que diz, mandou fazer aqui uma vila para ele, a Vila do Infante. Bom, hoje discute-se muito onde é que seria a Vila do Infante, porque devo dizer que com o tempo ela desapareceu sem deixar vestígios. Deviam ser casas, talvez, não sei, de adobe. A verdade é que hoje não há um vestígio da Vila do Infante. Onde era? Eu só sei o que diz o próprio Infante Dom Henrique. O Infante Dom Henrique, em 1460, poucos meses antes de morrer, fez uma adenda ao testamento, e aí é que diz que, aqui no Algarve, na outra ponta, que fica ante o Cabo de Sagres, para quem vem do Ponente para Levante. Portanto, é certo que a Vila do Infante não era na ponta de Sagres, era na outra ponta. A outra que fica antes da ponta de Sagres. Quem vem de Ponente para Levante, quer dizer, quem vem do Ocidente para Oriente, deste sentido para aquele. Isto quer dizer que realmente a Vila do Infante não era propriamente em Sagres, era na outra ponta que fica ante o Cabo de Sagres. Ele aí fez uma vila com uma ideia. Ele diz, o que ele diz lá nesse documento, é que é para acudir aos navegadores coitaditos que chegavam aqui, e é aqui que se sai praticamente do Mar do Sul, que é o Mar Calmo, e se entra ali no Grande Atlântico, que é sempre o mar batido, sempre percorrido por uma forte nortada, e os navios, para apanharem vento favorável, passavam às vezes aqui semanas e até meses. Bom, não tinham água, não tinham abastecimentos, não tinham cuidados espirituais, numa altura em que as pessoas eram todas muito religiosas, e o Infante Dom Henrique escreve nesse documento que foi para lhes acudir, para permitir que eles tivessem sepultura quando morriam, porque morria-se muito, que ele mandou fazer aqui a sua Vila do Infante. Ora bem, não sei, portanto, onde era. A única referência concreta é essa, desse documento. Também não sei porque é que o Infante quis vir para aqui, mas há duas razões importantes. A primeira é esta: o Infante Dom Henrique é quem administra a Ordem de Cristo, e é a Ordem de Cristo quem faz a guerra por mar, quem faz a guerra aos piratas argelinos, norte-africanos, quem faz o contracorso. É claro, o contracorso quer dizer um corso feito contra os corsários. Ora, é muito mais fácil comandar a guerra contra os corsários aqui, diante do mar, onde eles andavam, do que em Lisboa ou em Tomar. Ele tinha um passo em Tomar, Infante Henrique tinha um passo em Tomar, de que hoje lá estão as ruínas. Mas é claro que não era de lá que ele podia mandar sair os navios para dar caça aos piratas. Portanto, era uma boa razão para vir para aqui. Há uma outra razão. O ano em que o rei lhe dá esta região e uma légua à volta é o ano de 1443. Exatamente nesse mesmo ano, 1443, morreu no seu cativeiro em Fez o irmão dele, Infante Dom Fernando, ao qual nós chamamos o Infante Santo. E morreu lá porque ele, Infante Dom Henrique, o tinha lá deixado como reféns, com a promessa de que entregaria a cidade de Ceuta. E ele, para garantir a palavra dada, deixou lá o irmão Fernando. Depois não entregámos Ceuta, o Infante foi metido, vindo numa masmorra suja, sujeito aos trabalhos mais vexatórios e infamantes, e morreu, enfim, com grande desgosto de todos os portugueses, em 1443. E toda a gente dizia que morreu por causa, por culpa do irmão, do Infante Dom Henrique. É nesse ano que
o rei dá ao infante Dom Henrique aqui uma légua à volta do Cabo de São Vicente para ele se instalar. É muito possível que ele tenha querido sair de uma corte onde toda a gente lhe podia mostrar um ar de reprovação e de censura e tenha vindo para aqui dedicar-se à sua grande tarefa. De qualquer maneira, este lugar ficou ligado aos descobrimentos portugueses. E eu queria aproveitar este sítio que é extraordinário. Eu estou aqui no alto do farol do Cabo de São Vicente. Estou-lhes a falar exatamente no fim do mundo antigo. Aqui acabava o mundo. É aqui que a terra acaba e que o mar começa. E é aqui que eu lhes vou evocar a figura do infante Dom Henrique e a importância extraordinária que teve para o mundo essa tarefa dos descobrimentos portugueses. Devo dizer, realmente o grande povo de descobridores fomos nós, os portugueses. Não foram nem os franceses, nem os flamengos, nem os ingleses, nem os holandeses, nem os espanhóis, nem os catalães, nem os... foram os portugueses. E porquê? Os portugueses são mais valentes que os outros? Não. Todos os homens são iguais. Somos todos feitos da mesma massa. O que houve de diferente é que em todos os outros países as navegações eram empresas individuais, feitas por um mercador, por um aventureiro, para um negócio, e sempre por conta particular, privada. Em Portugal é o único país onde um membro da Casa Real, e um membro muito importante, chefe da Ordem de Cristo, uma ordem poderosa e rica, toma essa empresa em mãos e a dirige. Quer dizer, os descobrimentos nos outros países são atividades privadas, é em Portugal uma empresa do Estado, por isso duradoura, dirigida com método permanente. Vou-lhes falar dos descobrimentos, vou-lhes dizer o que me parece o essencial, que todos os portugueses devem saber. E essas coisas essenciais, vamos fazer um jogo. Vou dizer 20 coisas. O senhor telespectador vá contando pelos dedos. 1, 2, 3, até 20. Se quer saber as 20 coisas, pode crer que sabe o principal sobre os descobrimentos. Primeiro, que motivos teve o infante Dom Henrique para fazer os descobrimentos? Eu sei o que ele dizia. Ele dava 5 razões. Dizia, primeiro, queria ter de tudo manifesta certidão. Quer dizer, é a curiosidade científica do homem no alvorecer dos tempos modernos. Segundo, queria saber o poder dos seus inimigos. Porque realmente o Norte de África já sabe o poder dos mouros, que eram os seus inimigos, e ele queria saber até que ponto eles dominavam o mundo. Terceiro, queria encontrar o Preste João. O Preste João era um rei misterioso, que vivia muito longe, dizia-se que era cristão, e nunca ninguém tinha encontrado. Quarto, queria trocar mercadorias, queria levar lá para esses reinos longínquos coisas que nós tivéssemos e que eles não tivessem, e queria trazer de lá coisas que lá houvesse e que aqui não existissem. Quinto, queria difundir a fé cristã, a doutrina do cristianismo pelo mundo. São as 5 razões do infante. Bom, só que não era só o infante que estava interessado em fazer os descobrimentos. Eram todos os elementos sociais constitutivos do país, que também são 5. O rei e a Casa Real, Dom Henrique é quem dirige isto, e o rei, quanto maior for o império, maior é o reinado. A Casa Real está profundamente interessada. Depois a nobreza, porque a nobreza agora já não tem guerra e precisa de praças para governar, conquista para fazer. A nobreza está interessada nos descobrimentos. Depois o clero. O clero quer difundir a palavra cristã, e a língua portuguesa chegou a ser considerada o último apóstolo, a língua através da qual se difunde no mundo a mensagem do cristianismo. Depois os mercadores. Os mercadores querem fazer negócios. Levam daqui o que cá há mais, levam para longe, onde falta, fazem o seu negócio, trazem o ouro, trazem os escravos, enfim, governam-se. E por último, o povo. O povo.
o povo que vive aqui sempre amarrado a uma vida de pobreza, de miséria, de servidão, de, nesse grande mundo de aventura, o povo pode enfim conhecer o ar da liberdade. Reparem, são cinco forças que lhes falei: o rei, nobreza, clero, os burgueses e o povo. Havia cinco razões do infante, há cinco classes interessadas. Isso permite que a expansão portuguesa se alargue a uma grande parte do mundo. Eu vou-lhes falar nas cinco partes principais. Primeiro, o Atlântico Norte. É o norte da África, é os Açores, é a Madeira, toda essa região é o mar português. Segundo, é a Índia. Os portugueses dobram o Cabo da Boa Esperança e chegam até à Índia. Depois da Índia, ocupam Malaca, entram no Pacífico, e a terceira região é no Pacífico, onde ainda hoje se fala o português, na ilha de Timor e em muita gente em Macau. A quarta parte é o Brasil. O Brasil, onde ainda hoje se fala o português. O quinto império é o Império Ultramarino, que terminou, como sabem, com a independência das antigas províncias em 1974. Reparem, são cinco partes do mundo. Eu falei-lhes, portanto, Atlântico Norte, a Índia, o Oriente, o Brasil e o Quinto Império. Por último, que consequências teve isto? São tantas que eu tenho dificuldade em reduzi-las a cinco. Mas são consequências que, de certo modo, mudaram a civilização. A primeira é o contacto entre as duas partes mais importantes do mundo antigo. Sabem que para os antigos o mundo só tinha três partes: Europa, Ásia e África. Camões ainda chama a América a quarta parte nova. É a viagem de Vasco da Gama que põe em contacto uma das partes, a Ásia, com a outra, a Europa, e permite navegar diretamente desde os portos indianos até aos portos europeus. Esse vai ser o ciclo do Império, vai ser o tempo da especiaria, vai ter consequências imensas na economia europeia. Segunda grande consequência: a língua portuguesa. Nós hoje falamos uma língua, eu falo a minha língua em todo o mundo. No 10 de junho tenho sido convidado, já fui convidado para falar na América, na Ásia, em Macau, em várias cidades da África, no Canadá, na Austrália. Eu, porque falo português, e em toda a parte há ouvidos para me ouvir e há braços a chamar-me: venha-nos falar de Portugal. Isso porque eu falo português. E isso só é possível porque os navegadores levaram este belo falar, esta língua grande, aberta, sonora, luminosa, até a todas as partes do mundo. Terceira razão é realmente a razão religiosa. Nós levámos a mensagem do cristianismo à Índia, à África. A cidade de Goa foi chamada a Roma do Oriente, e há catedrais cristãs em toda a área do Pacífico. Finalmente, quarta razão: na ciência muda o espírito que era a autoridade, magister dixit, a gente dizia que é verdade, porque estava no livro, pela observação, pelo saber de experiências feito. Como diz um escritor português da altura, aprende-se mais com os portugueses num dia do que com os antigos em 100 anos. O espírito de observação é o espírito de saber moderno. O espírito da autoridade era o espírito de saber antigo. Finalmente, mudou a imagem do mundo. O mundo, afinal, não tinha as tais três partes. Foi possível desenhar, e foi desenhado por mãos de portugueses, foi possível desenhar o planisfério. Como diz Fernando Pessoa, viu-se a Terra inteira, de repente, surgir redonda do azul profundo. Reparem, eu falei em quatro vezes cinco motivos. Quatro vezes cinco, 20. Se o meu querido telespectador
se lembra destes 20 pontos, sou eu que daqui, deste alto, deste promontório sagrado, estou a dar a nota de 20 valores.